o maior investidor do mundo, ele tem uma frase que é o seguinte: regra, quem é esse cara? Warren Buffett, tá? O maior investidor do mundo. Ele diz o seguinte: regra número um dos investimentos, nunca perca dinheiro. Regra número dois, nunca esqueça a regra número um. Digamos que tu vá lá e invista R$ 1.000 em ações. E aí tu foi lá e investiu R$ 1.000 e aí tu passa por um momento de queda de 50%. Como aconteceu várias vezes, só nas últimas 2 décadas aí, já aconteceu mais de... Já aconteceram 4 vezes quedas maiores que 50%. Maiores que 60% 2 vezes já. Só nos últimos 25 anos aí. E o que acontece? Tu passou por essa queda de 50%. Agora tu tinha 1.000, agora tu tem R$ 500, tá? Saindo de R$ 500, tu perdeu 50%. Quanto tu tem que valorizar o teu dinheiro para tu voltar a ter os mesmos R$ 1.000 de antes? Quanto que tu acha? 50% de volta? Na verdade, não. Na verdade, esse teu dinheiro tem que se valorizar em 100% para tu voltar para estaca zero. Não é para ganhar dinheiro. Não é para tu ter nenhuma rentabilidade. Tu volta para estaca zero. Por quê? Saindo de R$ 500, se tu rentabilizar 50%, tu chega em R$ 750. Não em R$ 1.000, porque agora tu tem um patrimônio menor, entende? Então, quando cai 50%, tu tem que render 100%. Quando cai 60%, tu tem que render 150%. Quando cai 70%, tu tem que render 233%. Quando cai 80%, tu tem que render 400% para tu empatar, para tu voltar para o zero a zero. É por isso que é tão importante tu te blindar das quedas. É por isso que é tão importante, primeiro, a tua primeira preocupação ao investir tem que ser proteger o teu patrimônio. Senão, tu vai ser só mais uma pessoa que investe, ganha por um tempo e depois perde e não consegue construir um patrimônio grande o suficiente a longo prazo, de forma que tu consiga realizar os teus maiores objetivos.